Me encontro aqui na Casa Bernardi e hoje é dia de comemoração, 13 anos do escritório Assis Videira Consultoria e Advocacia. Estou aqui com Cassiano Silva, que hoje tem muito a comemorar e como também um lançamento aqui do seu sócio aqui. Quem que é esse sócio aqui? É o Renato Assis, está lançando um livro, né, sobre mutualismo, né, que são 13 anos de fruto de muito trabalho, né? Na área de terceiro setor em que a gente atua. Nós atuamos também na área de direito da saúde, mas hoje é o lançamento do livro e os 13 anos do escritório. O livro que nós vamos falar tem a ver com o quê? Com praticamente um consórcio exatamente veicular, não é isso? De seguro? É proteção veicular, né? Mutualismo. Então são diversas pessoas que se juntam, né? Para justamente dividir um risco, né? Então existem hoje no país 4.500, né? Associações em todo o país e a gente vem atuando, né, na defesa dessas pessoas desde, né, 2007, né, 2006, 2007 que a gente já estava atuando com isso. Né? A adesão bem grande aí também. A adesão bem grande, tem crescido bastante, né? Tá. Mas hoje é muita alegria, o buffet é farto. Tem muita música à vontade, estou vendo até uma boate ali montada ali. É isso aí. A noite promete, então. A noite promete, né? Os nossos colaboradores, que eles merecem destaque, né? Então essa festa é para eles também, porque é eles que fizeram com que a gente chegasse aqui também. Né? Então vamos festejar aí com música boa, ao vivo, saxofone, boate, DJ. Só alegria. É só alegria. Olha o cara aqui, é o cara aqui e com um livro aqui, Socorro, Socorro Mútuo. Eu queria que você situasse aqui o nosso telespectador. Cassiano já deu um preview do seu escritório. Socorro Mútuo é o quê? É quando as próprias pessoas, os cidadãos, se envolvem uns com os outros para ratear prejuízo. Isso sempre existiu na época das grandes navegações, né? Na China antiga, né? Então sempre existiu. O seguro, na verdade, é um derivado do socorro mútuo. Só que aí entra o quê? Entra a parte empresarial, a parte do lucro, né? E o que aconteceu? Com o passar dos anos, as seguradoras foram se tornando cada vez mais lucrativas com uma visão exclusivamente do lucro e abandonaram a função social do seguro. Porque o seguro não é um luxo. É um direito, tem uma função social. No Brasil, as seguradoras abandonaram essa função. Hoje nós temos só 20% da frota nacional, de quase 70 milhões de veículos, com oportunidade de fazer seguro. As seguradoras só querem o risco praticamente inexistente. O meu, o seu, as pessoas que mais precisam não têm oportunidade. São quantas páginas, né? São 470 páginas aqui de história, né? A gente envolve aqui direito comparado, né? Foi um apanhado de legislação de vários países, de mais de 180 países. Foi uma pesquisa histórica também, desde decretos reais de 1.500 e pouco até hoje. Então é uma pesquisa bem profunda e inédita. Nunca se estudou esse assunto no Brasil. Tem 15 anos que eu milito nessa área. Bacana. E esse livro foram 3 anos de estudo aqui profundo para chegar nesse resultado final aqui. Por que que tem que ler o livro aqui? Por que que tem que ser conhecido aí? Porque existem vários projetos de lei correndo na Câmara, no Senado, né, para discutir a regulamentação ou a proibição da atividade. É um subsídio aí, então? Exatamente, é um subsídio. Esse livro está sendo enviado para todos os parlamentares, para todos os juízes federais do país, né, justamente para subsidiar esse estudo da Câmara e do Senado, para que haja uma decisão concisa aí sobre a proibição ou regulamentação. Tá. É o canal, o principal canal é pela internet, é só entrar no site do escritório www.assisvideira.com.br, está disponível, mas em breve vai estar nas principais livrarias também. É um prazer estar aqui no lançamento do livro do Dr. Renato Assis, porque além de ser cliente dele, temos a família dele, são meus clientes. Então existe uma relação mútua ali. Isso criou uma amizade grande entre a gente e a família dele.